Valinhos está com vagas para cursos de aprendizagem industrial de eletricista de manutenção eletroeletrônica, mecânico de manutenção e mecânico de usinagem. O curso é totalmente gratuito e tem alta taxa de contratação como jovem aprendiz, laboratórios e parque de máquinas novas e modernas. Chegou a hora de se qualificar e estar à frente do mercado. Seja um aluno do Senai Valinhos, Vila Santo Antônio. Informações no WhatsApp 3829-7800 ou acesse valinhos.sp.senai.br. A Escola Senai de Valinhos está com vagas para cursos de aprendizagem industrial de eletricista de manutenção eletroeletrônica, mecânico de manutenção e mecânico de usinagem. O curso é totalmente gratuito e tem alta taxa de contratação como jovem aprendiz, laboratórios e parque de máquinas novas e modernas. Chegou a hora de se qualificar e estar à frente do mercado. Seja um aluno do Senai Valinhos, Vila Santo Antônio. Informações no WhatsApp 3829-7800 ou acesse valinhos.sp.senai.br.